E aí, galerinha do YouTube, beleza? Aqui é o Flávio Silva e hoje Galera, eu resolvi trazer um vídeo aqui de GTA Online diferente, que no caso é mais um glitch aqui, galera. Um glitch bem simples, bem prático aí. Então, como é que funciona esse glitch, galera? Quando vocês entrar, quando vocês entrar na, na, na sua sessão, logar na sua sessão, vocês clicam no GTA, né, e deixa ele entrar no modo história, beleza? Quando ele carregar o modo história, galera, simplesmente vocês aperta o start, né? aperta o start e, e vai em GTA Online e coloca jogar GTA Online numa sessão solo é só vocês colocar numa sessão solo beleza então é bem simples aí preste atenção carregou o GTA no, no modo história Assim que terminou, assim que carregou o modo história, vocês aperta start, coloca jogar online e escolhe a sessão solo, beleza? Esse glitch é muito parecido com o do Panto. A única coisa que diferencia é que você não vai precisar comprar carro para fazer o glitch. Simplesmente vocês vão pegar um carro qualquer na rua com valor abaixo de 50 mil, galera. No caso, eu escolhi aqui o Carinfuto, né? O Karen futo né? Até ter... É, quase errei o nome dele aí, o cara. Em foto, eu peguei ele na rua. O cara em foto, ele custa menos de 50 mil. Aí o que que eu fiz? Eu tunei ele no máximo, galera. Tunei no máximo, não gastei nem 30 mil aí para tunar. Coloquei só as coisas básicas aí para render um dinheiro, beleza. Então, depois que você fez tudo isso, galera, o que vocês vão fazer, vocês vão pegar o carro, né? No caso que vocês é, pegou o carro aí na rua, lembrando que vocês têm que ter duas garagens. A de cima tem que estar tá cheia e a de baixo com o carro que você pegou na rua e colocou, beleza? Vocês colocam o carro com ele se saia. Mas não precisa você ter a garagem junta. A garagem pode ser lá embaixo. Pode ser uma garagem, uma garagem simples lá embaixo e a, a principal aqui, beleza? Para vocês poderem fazer. Lembrando que a de cima tem que estar tá cheia. Você pega os carros da rua, né? Você não vai ter custo nenhum. Você simplesmente vai pegar os carros da rua... Beleza? E vai encher a garagem e pode fazer esse glitch que vai funcionar, galera, de boa. Agora, a, a, o procedimento aqui é igualzinho do panto. Você vai em... aperta o celular, vai em serviço e coloca no serviço aqui qualquer. Deixa, deixa eu só sair aqui do carro e mostrar para vocês. Mais ou menos vocês têm que apertar o X, né? Na hora que vocês é, colocar ali no serviço, mais ou menos aqui, galera. Vocês têm que apertar o X, ó. Mais ou menos aqui. Vocês apertam o X. Aí quando chegar na, na, na garagem você escolher a garagem, aí vocês aperta na garagem de cima, ou seja, a primeira garagem que está cheia, beleza? Então vou apertar aqui o celular, vou colocar aqui no serviço do Geraldo e vou acelerar. Apertei X aqui, agora apareceu a garagem, apertei também e agora vou esperar 10 segundos aqui, galera. De preferência vocês conte aí com a boca, né? Que é pra, né? Não pode ser com o pé, contar com a boca para não dar errado, para vocês não se perder. Beleza, então eu vou contar aqui, né? Vou colocar vou, vou acrescentar logo 5, né? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. É, coloquei no 15. Vocês viram que deu certo aí, galera. Ó, apareceu essa telinha aí. O tempo que é para você sair daqui para funcionar é simplesmente esse. Você começa a mexer aqui no, no, no rádio. E quando aparecer é, é, desligar o rádio, aí sim vocês podem sair e apertar X que já vai estar tá funcionando, beleza? Como vocês podem ver, já bugou aqui na garagem de cima e vocês vão escolher um carro. Eu vou escolher um carro para jogar lá na outra garagem, vou escolher, escolher aqui o meu o meu Adam, vou clicar no Adam e vou dar OK. Como vocês podem ver que o carro veio parar aqui, agora eu vou para a rua para ver se deu certo, galera. Agora eu vou para rua, né? Se o, o, o cara está aparecendo na rua é porque deu certo, beleza? Então, vamos esperar carregar aqui. Bem simples. Galera, é só você seguir o que eu falei, beleza? Desde o início, você seguiu o que eu falei desde o início, não tem como dar errado, cara. E esse é bem mais simples, é muito parecido com o do Panto, é a mesma coisa do Panto, só que esse aqui você pega um carro da rua, não precisa gastar dinheiro para comprar, beleza? Agora pegou o carro aqui fora, simplesmente você faz igual faz com o Panto, coloca na garagem de cima onde tá o outro, beleza? Aí espera carregar, né? Sempre demora um pouquinho o meu, que a minha internet é, é ruim pra caramba. Então aqui, galera, vocês coloca no carro da rua, né? Que agora vai substituir o carro, né? O carro vai sumir, então eu vou colocar nesse carro aqui, né? O, o LG, vou colocar nele. Pronto. Vocês viram, galera, que deu certo o glitch. Então, é, é, eu vou pegar agora esse aqui, né? Que eu multipliquei para ver se realmente ele tá é, se dá para vender, né? Porque às vezes quando você faz com o carro é Super, é, não dá para vender, beleza? Dá para você vender o principal, o seu original, mas o, o que você duplicou não dá para vender. Então eu vou até Los Santos, quando chegar lá eu volto com vocês, beleza? Então vamos lá. Bem, galera, chegando aqui na Los Santos, o que, é que eu vou fazer? Vou entrar aqui na Los Santos. Lembrando galera que não pode fazer com com super, Bom, entendeu? Sentido. Vocês têm que fazer com o carro que vocês pegue, que vocês vão pegar na rua aí com valor inferior a 50 mil, beleza? Eu peguei o o em Futo, né? Que ele é bem simples e tunei ele. E, e, e agora eu vou ver quanto ele vai custar para mim. Aí galera, ele vai custar 110 mil para mim. Então, pô, vale muito a pena. E lembrando galera, que você só pode vender o carro de 40 e 45 minutos, mas vale muito a pena você aí multiplica aí 10 carros aí que você pega na rua. No caso, o em Futo, outro qualquer, tuna ele e só multiplicar aí 10 vezes sem que dá 1 milhão e 100. 000. Muito bom galera esse glitch muito da hora eu gostei muito eu resolvi trazer para o meu canal espero que vocês tenham gostado se vocês gostaram é deixa seu like aí se não é inscrito se inscreva no canal galera e se vocês seguir o que eu falei desde o início vocês vão conseguir de boa às vezes acontece na hora que você aperta o x lá de você tipo apertar muito antes do onde eu falei e Tipo, não, não contou os 10 segundos direito e não funcionar. Mas é só voltar e tentar de novo e seguir o que eu falei que vai funcionar de boa, galera. Então vocês viram lá que eu já multipliquei 4, né? Com esse agora é o quinto. E e, e antes disso eu já tinha multiplicado alguns e já tinha vendido. Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse glitch. É bem parecido com o Panto, só que a diferença que você tem que pegar da rua. Então eu vou ficar por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí. E... Valeu, um abraço a todos e fui!